E aí, rapaziada, como é que vocês estão? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Começando um vídeo novo pra vocês aqui. Então já chega com o like daquele modelo. Tô aqui hoje com o meu irmão, fala aí. Fala aí, galera. De boa? Ah, de boa, hein? Então, rapaziada, hoje a gente vai gravar aqui, ó, a reação dele ao meu som, ao novo som da Saveiro, demorou? Mano, tá com muito grave. Inclusive, vou mostrar pra vocês aqui, ó, onde que tá o falante agora. Olha lá onde que tá. Mano, tá com muito grave. Então, por favor, não pula esse vídeo. Assiste inteiro aí, que vocês vão ver a reação dele ao som da Saveiro. Demorou, rapaziada? E é isso, mano. Eu convido você a se inscrever no meu canal aqui. Se você não for inscrito, dá o like nesse vídeo pro YouTube tá sempre recomendando o meu conteúdo e ajudando o meu canal a crescer. Demorou, rapaziada? E é isso, mano. Sem mais delongas, vamos lá pra reação dele agora, fechou? Tamo junto. Rapaziada, tá tudo pronto aqui já, mano. A música tá lá no som, já coloquei. E fala aí, você acha que vai estar alto? Bastante alto o som? Meu Deus. Você acha que vai estar... Já era alto o outro, né? Esse você não viu tocando de perto ainda, né? Não vi. Vamos lá então, mano. Tá pronto? Tá preparadinho? Tô. O que você acha? Vai ser muito alto? Muito alto. Você acha que vai estourar a tampa ali? Acho que vai. Vai, vamos lá então, mano. Quer despausar aqui? Ó, onde pera vai aí. abrir, mano? É esse daqui, ó. Esse. Vai estourar o vídeo, quer ver? Não, ó, tem que ver. Vai, Esse perto, aqui? isso. Vai lá, vai lá, vai lá. Vai lá pra nós ver sua reação. Aqui, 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 ó. Fecha quando os pilotos vê nós passando o bonde. Várias gostosas negaram Vai, velho. pra CD caindo no funk. Respeita, caralho. Meu sucesso é consequência, mérito de quem trampa. Ouro pra nós é lixo, falência pros pilantra. Hoje o progresso canta, tipo o vocal dos house. A vida em time-lapse, eu querendo uma pausa. Não dá pra ser covarde. Pra brincar de morto e vivo. Rapaziada, gravei a reação dele ali, mano. Vocês puderam ver aí. Cê é louco, mano. Tá muito forte o grave, mano. Tá muito forte de verdade, rapaziada. E vamos falar com ele aqui. O que ele achou agora, mano? Fala aí, P. O que você achou da reação? Meu Deus do céu, tá quase estourando o vídeo de forte. Mas você viu a lata? O que fez ali? Aqui? É, olha lá, ó. Não é brincadeira o grave do bagulho, rapaziada. Trincou a tinta, mano. Espero que seja tinta, né? For a lata. Vou soltar outra música pra vocês aí, demorou? Rapaziada, coloquei uma música de racha aí agora pra ele reagir. Ele tá ali, ó. Ele tá ali, mano. Vocês vão ver agora essa música. Mano, acho que todo mundo conhece essa música, mas eu vou colocar pra vocês verem o tanto que toca, mano. Eu queria que vocês estivessem aqui pra vocês verem o grave que tá esse som, rapaziada. E aí, vou soltar aqui agora. Quer soltar de novo? Velho, tô com medo. Pera aí, você lembra qual que era? Isso. Isso daqui? Isso, vai. Só que eu vou colocar nessa mão aqui, né? Despausa, vai. Vai colocar a mão na lata? Mano, é muito grave, rapaziada.
dar, vai ter que dar. Muito grave. Muito grave. Muito grave, Pê. Muito alto, cara. Mas e aí, você viu que da hora você sente o grave na roupa, assim, ó? Fica fazendo coisa no osso aqui, daí Fica sentindo assim a fica roupa, assim, você sentindo. viu? Que da hora. Eu vou falar pra você agora, ó. Você coloca o braço aqui. Ou, se você quiser, coloca essa manga aqui ali na frente pra você ver o que vira. Coloca essa manga aqui, ó. Eu tô com medo, cara. Não, pode colocar. Coloca essa manga aqui, ali, a hora que eu soltar o grave, tá bom? Espera. Não, aqui, ó. Senta ali, senta aqui. Aqui? Isso, você vai colocar aqui, ó. Ai, ai. Você consegue te... Olha lá, rapaziada. Falei pra ele colocar a camiseta ali, ó. Segura mais pra cá, assim, ó. Rapaziada, mano, não dá. Quer ver, ó? Eu vou despausar pra vocês verem, mano. Tá vendo esse barracão aqui, ó? Mano, o bagulho tá vibrando inteiro, rapaziada, com o som da Saveiro, mano. Se liga pra vocês verem, ó. Vou despausar aqui, ó. Não sei se vai dar pra ver, mano. Vai de novo. Escutaram, rapaziada? Vou tentar mostrar pra vocês de novo. O Jorge é uma cagando. Rapaziada, é muito grave, mano. E é bom, tipo, eu nem ficar aumentando muito assim, tá ligado? Por conta que, mano, incomoda, tá ligado, rapaziada? E cê é louco, mano, não quero causar intriga com ninguém aí. Vocês viram aí, mano, não sei se deu pra ver no vídeo. Mas, mano, é muito grave, família. Fala aí, Pedro. Véi, mano, é muito, muito grave. Porque eu vi, tava até tremendo o barco. Você viu? Você escutou? Eu escutei. Eu fui lá, tava dando pra escutar mesmo. Mas cê é louco, rapaziada. Esse vídeo merece muito like, mano. Merece muito like? Merece. Quantos likes? A meta desse vídeo? 60 likes. 60 likes, rapaziada. Meta desse vídeo, demorou, mano? Se a gente conseguir bater essa meta, a gente vai ficar muito feliz. E eu vou trazer mais vídeos aqui com o Pedro, demorou? Fechou, Pedrão? Toca aqui então. Tamo junto, rapaziada. Mais um vídeo acabando aí. E espero que vocês tenham gostado, demorou? Se inscreve no canal aí, comenta aqui embaixo o que vocês acharam. Fechou, rapaziada? Até a próxima. Tamo junto. You should take it slow.